Gente, antes de começar tudo, eu gosto de falar com Deus. Ô William, preparada a vinheta aí? Roda a vinheta pra gente falar com Deus. Ah, Senhor Jesus, muito obrigado, Pai, por mais um dia. Muito obrigado, Senhor Jesus, por mais um fim de semana. Muito obrigado porque o Senhor é maravilhoso. E neste momento nós queremos interceder por essas pessoas que precisam de um milagre, por essas pessoas que precisam de ajuda, por esse amigo caminhoneiro que trabalha todos os dias nessas estradas brasileiras. Protege nossos amigos caminhoneiros, Senhor Jesus. Os motoristas de ônibus. Pai, abençoe cada pessoa que está assistindo este programa, esse empresário que está passando por um momento difícil, essa pessoa que está do outro lado, que está enferma, essa pessoa que está no leito do hospital. Pai, abençoe, ó Pai, abençoe todos nós. Ah, Jesus, é tão bom falar contigo, é tão bom poder sentir, ó Pai, o Senhor bem pertinho de nós. Pai, abençoe nosso fim de semana, abençoe toda a equipe, amigos da estrada, abençoe todos os parceiros, amigos da estrada, e é claro, que Deus seja sempre louvado. E ainda assim vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Estrada. E esses são eles, Fernando e Renan, aqui no programa hoje. Sejam bem-vindos, meninos. Vocês começaram abrilhantando o dia, hein?